João Pessoa sediou neste fim de semana a terceira etapa do Circuito Nordeste Master de Vôlei. Atletas de quatro estados participaram das disputas e quem mostra pra gente é o João Thiago. O torneio reuniu uma turma que, apesar de amar o esporte, muitas vezes passou um tempo longe dele. É o caso da Janine, que ficou mais de 20 anos longe do vôlei. Quando a gente voltou com toda aquela garra que a gente tinha antigamente, o amor que a gente tinha antigamente. E a gente se pergunta como é que a gente conseguiu ficar 25 anos sem jogar. O torneio reúne 12 equipes masculinas e 12 equipes femininas. Times de Alagoas, Pernambuco, Rio Grande do Norte e da Paraíba. Como o PB Master, time da Janine, uma equipe que reúne ex-atletas que resolveram voltar à quadra para sentir de novo o gostinho do esporte correndo nas veias. Na quadra, o esforço do PB Master não é só pela vitória. É também a busca de uma justa homenagem a um dos maiores incentivadores do vôlei na Paraíba. Esse aqui é o troféu Esculápio Marinho. O Escula, que morreu na semana passada e que agora o PB Master quer levar para casa para eternizar. Ele foi um grande colaborador, ele iniciou com a gente no PB Master. Teve outras equipes Master também, o Jornada, que ele ajudou bastante, ele começou. Hoje no PB, ele começou comigo no PB Master, então ele é um grande colaborador, não só do PB, mas do voleibol paraibano. A Silene joga no PB Master e é organizadora dessa etapa do circuito. Um grande desafio que ela adora enfrentar. Reuni equipes de quatro estados, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Alagoas e Paraíba, numa confraternização, apesar de ser um Master, mas ninguém entra para a quadra para perder. Todo mundo quer ganhar, é todo mundo se rasgando para querer vencer a competição. Mas o espírito de confraternização e esse encontro entre os estados, a união, isso é o que prevalece. A próxima etapa acontece em Caruaru, no interior de Pernambuco. O programa de hoje vai ficando...